Bom dia, boa tarde e boa noite, pessoal. Meu nome é Leonardo e sejam bem-vindos ao meu canal e mais um vídeo de histórias assustadoras para escutar no escuro. Por isso, senta que lá vem a história. Outros perigos. A maior parte das histórias assustadoras dessa série foi transmitida de gerações em gerações ao longo dos anos. Mas as narrativas contidas neste vídeo só começaram a ser contadas recentemente. São histórias que os jovens costumam contar sobre os perigos que enfrentamos no dia a dia. O gancho. Depois de ir ao cinema, Donald e Sarah foram dar uma volta no carro dele. Subiram uma colina na periferia da cidade, onde estacionaram o automóvel. Lá de cima puderam ver as luzes acesas em todo o vale. Donald então ligou o rádio e sintonizou uma música. Mas um locutor logo interrompeu a programação com um boletim de notícias. Um assassino havia escapado da prisão estadual. O homem estava armado com uma faca e seguiu a pé em direção ao sul. Ele não tinha a mão esquerda e em seu lugar havia um gancho. Vamos fechar as janelas e trancar as portas, disse Sarah alarmada. É melhor mesmo, concordou Donald. Aquela prisão não fica muito longe daqui, comentou ela. Talvez a gente devesse ir para casa. Mas são só 10 horas, falou Donald. Não me interessa que horas são, retrucou ela. Eu quero ir para casa. Pense bem, Sarah, argumentou ele. O cara não vai se dar ao trabalho de subir até aqui. Por que faria isso? Mesmo que ele chegasse aqui, todas as portas estão trancadas. Como poderia entrar no carro? Donald, ele poderia bater com o gancho, quebrar uma das janelas e abrir a porta, respondeu Sarah. Estou com medo, vamos para casa. Ele resmungou aborrecido. Garotas, estão sempre com medo de alguma coisa. Quando Donald deu partida no carro, Sarah achou ter ouvido alguém ou alguma coisa arranhando a porta. Você ouviu isso? Perguntou ela, enquanto o carro se afastava fazendo barulho. Parecia que tinha alguém tentando entrar. Ah, tinha sim, com certeza, retrucou Donald sarcástico. Eles logo chegaram à casa dela. Você quer entrar e tomar um chocolate? Convidou Sarah. Não, respondeu ele, preciso ir para casa. Donald deu a volta para abrir a porta do carro para a namorada. Pendurado na maçaneta, ele encontrou um gancho. Para vocês verem que precisa ter muito cuidado com qualquer barulho que você ouvir quando estiver fora de casa. O vestido branco de cetim. Um rapaz convidou uma moça para um baile, mas ela era muito pobre e não tinha como comprar o vestido de gala apropriado para a ocasião. Talvez você possa alugar um vestido, comentou a mãe dela. E assim, a moça foi até uma casa de penhores não muito distante de onde morava. Lá, encontrou um vestido branco de cetim justamente do seu tamanho. A jovem ficou linda nele e conseguiu alugá-lo por uma pequena quantia. Quando chegou ao baile, acompanhada de seu amigo, ela estava tão encantadora que todos quiseram conhecê-la. Ela não parou de dançar nem um minuto e se divertiu muito. Em certo momento, a moça começou a se sentir tonta e fraca e pediu ao amigo que a levasse para casa. Acho que exagerei na dança, comentou. Ao chegar em casa, ela foi se deitar. Na manhã seguinte, a mãe surpreendeu-se ao encontrar a filha morta na cama. O médico foi chamado, mas não conseguiu descobrir o que podia ter causado a morte da jovem. Por isso, solicitou ao legista que fizesse a autópsia do cadáver. O legista, então, constatou que ela fora envenenada por formol, que fizera com que seu sangue parasse de correr.
Havia também vestígios de formol no vestido que a moça usava. O homem chegou à conclusão de que a substância tinha penetrado em sua pele durante a transpiração, enquanto a jovem dançava no baile. O dono da casa de penhores contou que havia comprado a roupa de um coveiro. O vestido tinha sido usado no funeral de outra jovem, e o coveiro o furtara pouco antes dela ser sepultada. Já podemos até imaginar o que aconteceu com a outra jovem, né? Faróis altos. A garota que dirigia o velho sedã azul era aluna do último ano do ensino médio. Ela morava em uma fazenda a quase 2 quilômetros de distância e ia para a escola dirigindo. Certa noite, ela foi de carro para o colégio para assistir um jogo de basquete. Ao final da partida, voltou para casa. Ao sair do estacionamento da escola, notou que uma caminhonete velha começou a seguir seu carro. Depois de alguns minutos, o veículo continuava atrás dela. Talvez estejamos indo na mesma direção, pensou a garota. A jovem passou a observar a caminhonete pelo retrovisor. Quando ela acelerava ou reduzia a velocidade, o motorista do outro veículo também mudava a velocidade. Quando ela ultrapassava um automóvel, ele também ultrapassava. O sujeito então ligou os faróis altos, ofuscando a visão da garota com a luz intensa, e os deixou ligados por quase 1 minuto. Ele provavelmente quer me ultrapassar, pensou a garota, mas a verdade é que já estava ficando preocupada. Ela normalmente usava uma estrada secundária ao voltar para casa e poucas pessoas conheciam tal caminho. No entanto, quando ela virou para pegar aquela via, a caminhonete foi atrás. Preciso escapar desse cara, pensou ela, acelerando o carro. Foi então que ele ligou os faróis altos novamente e só os desligou depois de 1 minuto. Em seguida, os acendeu novamente e apagou. A jovem pisou ainda mais no fundo do acelerador, mas o motorista a seguia bem de perto. Ele acendeu os faróis altos mais uma vez e a visão dela foi de novo ofuscada por uma luz intensa. O que esse cara está fazendo? Ficou imaginando ela. O que ele quer? Só então o sujeito diminuiu os faróis, mas mal passou 1 minuto e ele os acionou novamente e deixou os faróis altos. A garota finalmente avançou com o carro na entrada de casa e o motorista da caminhonete foi atrás dela. Ela pulou fora do carro e saiu correndo. Chame a polícia! Gritou para o pai. Ela podia ver o motorista do veículo andando pela entrada da garagem. O cara estava armado. Os policiais chegaram e foram deter o homem, mas ele apontou para o carro da garota. Não sou eu quem vocês querem, disse o homem. É ele! Agachado atrás do banco do motorista, estava um homem com uma faca. O motorista da caminhonete explicou que percebeu o homem entrando escondido no carro da garota pouco antes de ela sair da escola. Viu isso acontecer diante de seus olhos, mas não pôde impedir. Pensou em chamar a polícia, mas tinha medo de deixá-la sozinha. Por isso, decidiu seguir o carro dela. A cada vez que o sujeito escondido atrás do banco tentava atacar a garota, o motorista da caminhonete acionava os faróis altos. Por fim, o criminoso se abaixou, temendo que alguém o visse. Vocês veem, né, que temos que tomar muito cuidado e sempre que entrar no carro, tanto de dia quanto à noite, não custa nada verificar no banco de trás se está tudo em ordem. A babá. Eram 9 horas da noite. Todos estavam sentados no sofá diante da televisão. Richard, Brian, Jenny e Doreen, a babá. O telefone tocou. Talvez seja a mãe de vocês ligando, disse Doreen e atendeu o telefone. Antes dela dizer alô, um homem soltou uma gargalhada histérica do outro lado da linha e em seguida desligou. Quem era? Perguntou Richard. Algum maluco, respondeu Doreen. O que foi que eu perdi? Às 9:30, o telefone tocou de novo e a babá foi atender.
era o mesmo sujeito que tinha ligado antes. Daqui a pouco estarei aí, falou ele. Em seguida, soltou outra gargalhada e desligou. Quem era? Perguntaram as crianças. Algum doido, disse Dorminha. Quando deu 10 horas, o telefone tocou pela terceira vez. Jenny foi logo atender. Alô? Disse a menina. Era mesmo o cara do outro lado da linha. Só mais uma hora, falou ele e riu e desligou. Um homem falou só mais uma hora. O que ele quis dizer? Perguntou Jenny. Não se preocupe, disse Dorminha. É só alguém passando o trote. Estou com medo, comentou a menina. O telefone tocou novamente às 10h30. Quando Dorian entendeu, o homem falou. Agora falta pouco. Por que está fazendo isso? Gritou Dorian. E o sujeito bateu o telefone. Foi aquele cara de novo? Perguntou Brian. Foi, respondeu a mamá. Vou ligar para a companhia telefônica e registrar uma reclamação. A atendente pediu que Doreen ligasse para lá de novo se o tal maluco telefonasse outra vez, pois assim tentaria rastrear a ligação. Às 11 o telefone tocou. Doreen atendeu. Agora falta muito pouco, falou o homem antes de soltar outra risada e desligar. Doreen ligou para a companhia telefônica e avisou o atendente, que retornou a ligação logo em seguida. A pessoa está ligando de um telefone no segundo andar, informou a mulher. É melhor vocês saírem da casa agora. Vou chamar a polícia. E bem nesse momento, uma porta se abriu no andar de cima. Um homem que nunca tinha sido visto antes começou a descer a escada na direção deles. Enquanto Doreen e as crianças corriam para escapar da casa, ele sorria de um jeito muito estranho. Poucos minutos depois, a polícia finalmente chegou e o prendeu. Por isso, é mais uma dica para a gente tomar cuidado com as pessoas que ligam em casa e ficar de olho também em quem está na sua casa, mesmo se você tiver certeza de que está sozinho. E assim, chegamos ao fim do nosso vídeo. Muito obrigado pela atenção, pessoal. E não esqueçam de 3 coisas. Primeira, dá aquele joinha, é de graça, não paga nada. O máximo que vocês fazem é ajudar o canal a crescer e os vídeos serem indicados para outros usuários do YouTube. Segundo, eu sei que muitos de vocês não estão inscritos no meu canal. Por isso, clique no botão de inscrever-se. Vai lá, é de graça, não paga nada. Eu não vou cobrar de vocês. Quer dizer, eu vou cobrar porque eu só peço para que vocês ajudem o canal a crescer e mais pessoas possam ver essas histórias assustadoras para escutar no escuro no período de Halloween, na época de Halloween, no mês de outubro. E terceiro e último, marca o sinal do sininho do lado de inscrever-se. Assim vocês recebem notificações do YouTube para não perder nenhum vídeo que for sendo lançado no canal. Tá? Sendo assim, eu vou ficando por aqui. Espero que tenham uma ótima semana. E que tenham também um outubro cheio de sustos, travessuras, doçuras e muita magia. Até o próximo vídeo. Tchau!